Festas e Eventos TV. Um oferecimento de Minds English School. Inglês de verdade começa aqui. Vamos conhecer agora o novo design do Siena. Confira. O Fiat Siena é um sedã que vem aos poucos crescendo nas vendas e caindo no gosto do motorista brasileiro. Para ajudar nisso, a Fiat acaba de lançar a versão EL 1.0 Flex, equipada com o já conhecido motor 1.0 Fire, que equipa outras versões da marca, entregando 73 cavalos de potência quando abastecido com gasolina e 75 cavalos com álcool. Em relação ao estilo, boas novidades. Os faróis são monoparábolas e a grade frontal vem com acabamento cromado de série. Por dentro, o acabamento agrada. A nova versão vem com itens valorizados por nós motoristas, como direção hidráulica, My Car Fiat, computador de bordo, entre outros. O preço começa em R$ 28.900. Ar-condicionado, freios ABS, vidros elétricos, sensor de estacionamento estão na extensa lista de opcionais. Tu eres la luz que alumbra mi destino. Guíame con tu presencia. Preséntame. Gostou dessa matéria? Em nosso site tem muito mais para você. Acesse www.eventostv.net e confira. Festas e Eventos TV. Seu evento acontece aqui.